Fala galera, aqui é o Neutral e hoje vamos jogar Photocat. Hehe, boy. Virei um garotinho. O que eu faço com ele?
quase 2 fake. Eu esqueci de perguntar se é que aceitava vale. Na hora de fechar foi um julgamento que não deu pra pagar. Ok, 1 de 3. Ok, vamos lá. Vai. Saco. Passei. Nada, meu. Agora é isso. Yeah. Aha. Yeah. Oh. No. What the hell? Ok. Ué. O problema é que eu não consigo subir aqui. Aham, ok.
Semo. Ah, não. Esqueci de perguntar se é que aceitava. Vale o caramba. Foi um julgamento. Que é isso das estrelas, meu Deus. Meu Deus, 1000 moedas pra pegar a guria. Eu vou fazer de tudo. Eu achei que era uma passagem secreta. Levei um game over. Acho que vai ficar por aqui esse vídeo. Tchau.